Olha, José Antunes da Silva Primo, conhecido como Zé Bacana, de 83 anos, meu Deus, olha a idade do senhor, 83 anos, ele foi preso por atirar em um cachorro na cidade de Cristino Castro. É o que eu disse, não importa a idade. Se tiver com consciência, meu amigo, tem consciência? Tá sabendo o que faz? Pra mim é lixo humano do mesmo jeito. O cachorro chamado de Brunão teve o olho esquerdo atingido pelo disparo da espingarda. O suspeito disse que atirou para assustar o animal. O idoso alegou ainda que o cachorro teria costume de invadir o sítio dele para arrancar as suas criações de galinhas e ovelhas. Para agarrar, para pegar. E tá aí, ó, atirou no... Oh, meu Deus, rapaz, atirou no bichinho, rapaz. Que crueldade! É o que eu sempre digo, não importa a idade. Quando o indivíduo é cruel, ele faz o mal e ele não quer saber. Não tem idade não, meu amigo. Não é porque é idoso que eu vou passar a mão na cabeça, não. Tá errado, tá errado! Ou eu tô errado!